abertura dessa loja maravilhosa! Olha que espetáculo! Isso aqui é tudo multinível! É, que coisa linda! Agora, peraí! Só uma. Toda a liderança está de parabéns. Olha que loja linda. Olha que liderança maravilhosa. Isso aqui é clube multinível. Se você está assistindo esse vídeo agora e ainda não faz parte de nossa família, aproveite agora mesmo, faça o 100, vem. Aqui no clube multinível tem vaga para líderes. Vem que nós estamos te esperando.